Olá! Começa agora mais uma edição do TV USP Informa, o telejornal quinzenal do campus da USP aqui em Piracicaba. Aproximar a sociedade local dos debates em torno do estabelecimento de metas e diretrizes do governo municipal para os próximos 4 anos. Esse é um dos objetivos da série de encontros promovidos na Câmara de Vereadores de Piracicaba para a avaliação do plano plurianual. A TV USP participou de um desses encontros e traz mais detalhes para você. O plano plurianual, ele vai definir os próximos 4 anos da cidade de Piracicaba. Então é algo bastante sério para a gente pensar sobre o futuro da nossa cidade. Nesse sentido, que o Observatório Estadão de Piracicaba, ele propôs à Câmara de Vereadores que tivessem mais encontros, mais audiências públicas, para que a população pudesse conhecer melhor o plano plurianual e pudesse trazer mais ideias, mais propostas e contribuições para que a Prefeitura pudesse incluir ideias também da cidade civil, das instituições que já vem atuando aqui no município. O que é gratificante é que na audiência de sábado eu estava pensando uma outra forma, que tipo de questionamento deveria estar saindo nessa audiência pública. E sempre o que vem na ideia é que as pessoas vão querer incluir inserir as suas propostas na peça orçamentária, ou no caso PPA, ou no caso a LDO. Mas a minha surpresa, uma surpresa gratificante, é que eu percebi que a maioria do que o pessoal estava questionando não era inserir uma proposta, não era outra questão, a não ser entender como que cada secretaria vão gerir os seus recursos no exercício aí, na implementação do PPA. Tá? Então eu vejo assim, com bons olhos, né, essa participação, uma participação muito respeitosa. Tá? Foi solicitado por algumas entidades, né, o qual nós acatamos, consultamos as comissões, elas de bom grado aceitaram a participar dessas audiências. Os gastos que nós estamos investindo, né, para a realização dessas audiências, vocês têm visto na imprensa, são gastos altos, altíssimos, mas eu estou percebendo que é compensador, porque desde as comissões, os vereadores que estão participando dessas convocações, estão tendo assim vendo o retorno importantíssimo, que é essa ansiedade da população saber como que esses recursos, como que essa proposta vai ser gerida pelo Executivo. Então, eu posso aqui dizer que todas as vezes que essa casa foi solicitada com proposta dessa natureza, proposta dessa respeitabilidade,